Amores, a nossa reflexão hoje é a respeito da prece. A prece, ela brota na nossa mente. É a organização de pensamentos. É a organização daquilo que precisa ser expresso. A nossa mente, ela organiza, ela disponibiliza, dispõe. Então, sustentarmos pensamentos de harmonia, de beleza, pensamentos de abundância e de leveza, nos leva a um contato mais profundo com a nossa própria realidade divina. E a nossa mente começa a buscar o próximo passo. Então, sustentemos os nossos pensamentos de harmonia, de unicidade. Bênçãos se derramam sobre nós a cada momento.